On the north, Jovera Boda, Rivakam, Jovera Jovera Boda, Wagwan, Jovera Boda. Já estamos na zona de Caixa, zona dos Caixa Baixa. Essa zona é representada pelos Caixa Baixa, já. Aqui é a cidade de Deus, já. Nascemos aqui, vivemos aqui, vamos morar aqui. Aqui na zona não é permitido entrar dos jobs. E os cofres também não podem entrar aqui de qualquer forma. Caixa Baixa, quando mete conosco. Salut tout le monde, c'est Gab Morrison, je suis avec mon Gab Reiner, tout bien, man. Ah, tout le fiche, man. De capa, conscientes routes. Onde estamos para começar? Yeah, estamos aqui em BM, bairro militar, zona d'Anja, zona dos conscientes. Yeah. Yeah, aqui é a zona onde fazemos quase tudo, yeah, mas nem todos nós moramos aqui. Porque, tipo, conscientes routes é um grupo de amigos de diferentes zonas. Yeah. Decidimos juntar para fazer uma boa cena. Então, por que tu escolheste gravar aqui no bairro militar? Ah, escolhemos gravar aqui porque é aqui que tudo começou mesmo. Já, tudo começou aqui. É por isso que decidimos gravar aqui, porque essa é uma zona que nos apoia muito. É por isso que decidimos representar também a zona, porque passamos aqui o nosso maior de tempo. Já. Podeste apresentar? Brainer King com 400 Roots, ou BK com 400 Roots. Já, esse aqui é Chirola B, Chirola DC. M5 com 400 Roots, AJ1 com 400 Roots, Lazerso, tropa da minha zona também. E aí, esse daqui é o Frangi, Zara, aqui, esses são os nossos rapazes, todos são rapazes da firma mesmo. Então, quando começou essa firma? Yeah, a firma começou lá para 2019, yeah. 2019, na época de quarentena, sempre passávamos aqui sem nada para fazer, porque já sabe, sem a pandemia, não podíamos movimentar tanto, a não ser em casa, yeah. Sempre que passávamos, brincávamos de cantar, essas cenas de colocar beat e brincar. Já. Então, de repente, surgiu a ideia de rapazes que seria boa e fixe fazer uma firma, fazer a música, porque tínhamos talento, mas não estávamos a gravar. E os rapazes começaram a dizer, pá, estamos a brincar aqui, podíamos fazer uma boa cena, vamos estar no mercado, já. Vamos ser consumidos. Já. Tem rapaz de várias zonas dentro da mesma firma. Então, tem rapaz de que zonas? Tipo, quem é de que zona? Eu sou de Áfia. Entre Rua Norte e Damaia Ghetto 6, aqui também tem Damaia, já. E Chirola B também é da Áfia, zona Gaia. O rapaz aqui desse é Safim, M5 é da zona, M5 é da zona mesmo. E Joana é de Kuntum, zona Zilajer. E o Frank Gang também é da zona, e aqui é a casa dele. E na casa dele aqui é o nosso bloco. Já. E Lazerson também é tropa da minha zona, ele não canta, mas escreve, já. É tropa da minha zona, e até aqui está o nosso produtor. D7 no G, yeah, é o nosso produtor, yeah. É o gajo aqui que nos faz beat e também nos produz vídeo. E é tipo, por enquanto não temos nenhum vídeo no YouTube, yeah. Mas estamos a vir mesmo. Então, em que zona chegamos agora? Yeah, já estamos na zona de Caixa, zona dos Caixa Baixa. Yeah, vamos ir até o bloco deles. Essa zona é representada pelos Caixa Baixa, yeah. Yeah, e o nosso zona lá, zona do Cocentos. Já é a zona de cima mesmo, aqui é a zona de baixo. Ainda nunca gravaste vídeos? Yeah, é que, tipo, fazemos um vídeo, mas só que o nosso produtor faleceu mesmo. Recebi lá no Kennedy. Fizemos um vídeo, mas o nosso produtor morreu e não conseguimos pegar o vídeo. Yeah. Isso é um dos motivos de não lançarmos até agora um vídeo, yeah, mas para breve mesmo. Antes de terminar 2024, vamos meter boa da cena aqui. E também temos EP a caminho. E yeah, mano, aqui é a zona dos caixas. Esses são os caixas baixos. Tipo, tem outras firmas que vêm daqui? Já, yeah, tem boi de rapiz aqui que fazem a música mesmo. Ele canta, Katana Lion. Katana Lion, ele é de caixa baixa. Então, tem muitos rapazes que cantam aqui? Já, yeah, boa de rapazes aqui fazem uma música, ele canta. Apresenta um pouco. Já. Ele é de caixa. Rapaz aqui é boi, ele canta boi, mano. Eu sou Pelux, eu venho de Dakar, eu sou francês aqui, a Bissau.
Il y en a beaucoup. Famille, caché, bah. Il y en a beaucoup, ils chantent en français ici. Non, c'est rare. C'est seulement toi, hein. Le créole. Moi, je chante français, créole. C'est différent de Dakar ici. C'est un peu différent, mais c'est la famille, on est tous la même. L'Afrique. Tu connaissais un peu quoi Senas du Sénégal? Yeah. Ah, Sénégal, yeah. Et aussi, je trouve tout deep. Deep dans le guise. Yeah, yeah. Et moi, je trouve qu'ils sont connus, celui. Et là, c'est ce qui est par ici, donc, je peux. Aïe, qui est ici? Sénégal est ici un peu différent, yeah. Parce que là, Sénégal, tu as comme match condition, on dit que qui. Yeah, ma tante, j'ai qui también, faisait boire de Senas. Yeah, elle était match producteur de Kinoche. Et pour ce type, nous pouvons comparer là avec les Sénégalais. Il y a des moutres qui cantent ici. Il chante Katane, il est ici aussi. Pablo. Frère de Pablo, prima de Caixa Baixa, la famille. Tu peux te présenter aussi? Katane, là, Caixa Baixa. Belle cabra. Vous avez déjà lancé algumas coisas, algumas músicas? Já lançamos, mas como este tempo estamos a gravar algo. Estamos a gravar algo este tempo. Estamos a fazer projeto aí. Já lançamos dois drills, está no mercado. E neste dia vamos preparar videoclipe, já. Fiquem ligados, já, mano. Dois videoclipes, estamos a preparar algo. Que vai sair brevemente. Oi, eu sou rubber on my back, you bitch run. Rubber on your back, you bitch run. Rubber on your back, you bitch run. When you see me, they run. I say rumble on your back, you bitch run. Rumble on your back, you bitch run. Rumble on your back, you bitch run. When you see me, they run. Must believe, must believe. You make your brother, but in a day, no time buys a fire. Let them get the bro, put a badge up. I never talk, I never fake a tag. I put campus in block, put in a stack. Stack carregado, nigga, we don't play. Simplicity, nigga, more on a low. Mujer, rebel, the boy. Bad machine, a bad machine. Must have been the bot, they run like a machine. Put a V6, no basalichi. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. They said they shoot me, but they don't shoot me. I'm Suwani. That guy said chat too much, but they never taught me on Justin Pop. You all says they were it when they see me. They start shooting and running, costing pussy. Go back to town. They said that they shoot me, but they don't shoot. Mike and Jack was there with the running. In the south they chat too much. No man never fight. Nobody can stand. Must see CK fuck to you and your man. You guys see me and run for me. If I catch you, bro, I'll do something. I said stop chatting. Oh my fucking. I'll tell my bro, Kavi. My kubalina face shot in the mung. Let me block you, nuka buka pull my kaku. Je me rabo obi rekadi. Playing mode si bossa ativo. Ninja de chaque contre me tira. Dama é tudo bandido. O boca grosso do passa marado. O pano de pindo. Dois pontos na boca. O tapir budido. Ei, o blusai. 07 da pibas de fuga. Imagina com a sentir de niga. O cabeção do podinho aqui. Mas se pega de novo. Um taça pra barriga. Que me over de fim da partida. O safado meu baby de firma. Para bom puto. Zé podia ativa. Se espiga, começa a broi, catacaba. Cinco de salma, compensa me finda. Sogo com soco, toque e essa branda. Mago de cidade que eu se quente. Se cena pula, pula, se cena fegue. Mamita dá, mita quebra, buden de raça. Se visada, que ela é que minha raça. Meu nome é de raça, bruto, pussy. Manda boca, minga, pussy. Oxi, desce, deixa bem perigoso. Mas pouco pago bandegas, devedoso. Cabeça de rimo, mas essa faltosa. Se cata entendi, pamo que ensaguloso. Gana com letras, podia ser moldoso. Chute na cabeça, pés pé de controlo. Me entende na mira, de colo pra solo. Bibi, pussy, de abu, bati sola. Tudo na rotina que boto, tacava na maca, sem pego de novo. Bum, pau, puta baza pra sky. Desce, xingu, xiba, desce, Miami. Desce, nunca lembra de mim. O letro, fazer a maldição. Pussy, gosto, tá de eu pra bom. Cadom, esse é grande maricão. Black fan, nunca te prenda, nigga. Na dream, nunca manda, nigga. Faz de que, nunca te fiz, nigga. Está na cima, tá já. Nunca te papa, nunca pica, nigga. Panca na riba, de bis, nigga. Na quebra, nessa vista, nigga. GB, Mr. Tester, nigga. Rani, boia, broski. Zorro dentro do street, puto fala, xirola, te chin-chin. E que hoje chitaro na bote. Desenha na puto escopote. Quimadira no monte cilada. Barguer para Jibi, te sorte. Pambi, bonha, hermano. Flay, Jibi, te xuxa, piroti. Diwan, te ponta, que xote. É só um dia em firma, já. Como é que é fixe? É a fixe. São dois, são outro aqui. Esse também, estão, né? Claro, rapaz, só para ser o rapaz. Todos eles são rapazes da caixa. Já, yeah, rapazes da caixa. Grande, mano. Já, e esse aqui é o manager de Caixa Baixa. Mais velho de Caixa Baixa.
Comodi nu sana bike roda city cu fatu Nike. Na insa ne suka costa, kes bu de du tas papa Nike. Comodi nu sana bike roda city cu fatu Nike. Na insa ne suka costa, kes bu de du tas papa Nike. Cuașa n-tem domande que pudo pe cala. Porque senão mi tamite que el bala. Fala bu boca bu deixa de habla. Aji, it is my name. Caixa baixa no chiga sem. Fere Deus da flow amém. Pa modi cima nós catem. Cotoca nho mano com mexi. Que el bu dama fazer refém. Cotoca nho mano com mexi. Que el bu dama fazer refém. Fodo negue mesmo mascarado. Pô, pô, pô. Tiro como for. Conosco da pa otor. Na frente do firmante pu fica. Cabo Ventura. Vizinha bloco na panha pancada. Pô, ai. Bazar chinado, rabada que gaga pontada, moça da cori tem medo, caixa sem ter relaxado, na ponta em nota, ser rodeado com um indicador, trazem que é blota, passeio pipoca, que caixa, o gosta ou o cagosta, quer poder os gato com a leque, com a modi no stand up bike, roda street e com fato Nike, na insta nem suca gosta, quer poder os gato com a leque, você não sabe, é Mickey Bohandi, força na máxima, elefanti, não tá pocho ali cima com a mati, não nos dormi, Bruno crazy, o tenta com o culo, na periga de Gandhi, não nos dormi, mi sono un vacilo da quando vino da spagna manti o luce aberto bullo calisa di vedete onde butta pisa di buche bisogno per realizza fuoco da posto fego un gas che sta trancolla dentro di frigo tavolina blu criminal bu pude ai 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 dell'embe te ne scompassa grande battaglia su mon ren con mi baby mo che spiega ne me che mi usi un cantato indipendente ma non prosto andiamo a un rap e tutto ne membro di cosa basta ma non prosto andiamo a un rap e tutto ne membro di cosa basta. Então o que caixa baixa e o nome da zona? Safi, safi. Aqui é nosso amor, aqui tá. Permanecemos aqui. Aqui vivemos aqui. Aqui é a cidade de Deus. Nascemos aqui, vivemos aqui, vamos morar aqui. É a nossa zona, é o nosso gueto. Então, eu vi a cidade de Deus. Cidade vocês de acham que é parecido aqui? Sim, é tipo, não é parecido, tipo de imagem, mas tipo. Cenas que fazem lá também fazemos aqui. Aqui na zona não é permitido entrar dos jobs e os cofres também não podem entrar aqui de qualquer forma. Aqui tem uma firma de quatro batas que vem aqui. Eles são parceiros. Eles são os nossos aliados, caixa baixa. Para breve vamos fazer uma cena com os rapazes de caixa baixa. Somos de diferente zona, mas temos um conexão. Depois vamos fazer uma cena já. Irmãos. Já. Eles aqui são os nossos irmãos já. Então como é dentro dos bairros do Bissau? Tipo, nas zonas tem amizades como outras zonas, bife como outras. Já. Essas cenas também. Nós. Essas cenas aqui. Primeiramente, o grupo Caixa Baixa tem rivalidade com um certo grupo que é chamado 245. Mas agora acabou. Somos irmãos. Nós e eles, maiores do grupo aqui em Guiné-Bissau, somos irmãos com eles. Damos mãos aos outros grupos, assim, fizemos uma parceria. Sim, como aquele cena de bife. Aquele cena de bife. Facada, nós não queremos isso. Não é por causa de negro, não. Aqui em Guiné também existem nós, negro, não. Cenas de bife, essas cenas, já. Alguns rapazes, tipo, vão essas cenas de pulope, não sei o que. Só que aqui nós não fazemos isso, já. Não é que tipo não podemos fazer, podemos fazer, mas é que somos mais velhos, não podemos tipo andar, dar um bloco, vai morrer. Tipo, nós somos mais velhos, não podemos ficar a entrar nessas cenas com putos, já. Mais ou menos é isso. Agora vamos ir para a zona de cima. Vamos. Onde trabalhaste a tua música? Tipo, em que estúdio, como que, quais pessoas? Essa música que fizemos freestyling agora, Rambo, fizemos um estudo de Centena, que já não está aqui, já está em Lisboa, à procura de uma vida melhor. E a nossa primeira música, que é Game Over, fizemos em,
É estudo de soberano, soberano, lá em minha zona. Fizemos lá em minha zona, a primeira música, Game Over. E depois fizemos a nossa segunda música em Centena. E já gravamos alguns genadi, cenas de projeto, essas cenas já. Essa zona aqui já é zona para Paradise, que é zona dos caixas também, já, zona dos caixas. Só que nós, em Cossendos, também temos acesso aqui, porque somos aliados. Yeah? De onde começamos o bife ou essa filiação aqui? Tipo... Então, nós fizemos conexão com Caixa Baixa, porque somos da mesma zona. E também, antes da música, já éramos amigos. Yeah? Depois também que começamos a cantar, eles começaram e decidimos fazer tipo um conexão. E tipo, os caixas, tipo, temos mesmo ops, mesmo ops, yeah? Ops dos caixas são os nossos ops também, por coincidência. Yeah? Temos bife com outros rapazes, de outra firma. E a Caixa Baixa também tem bife com aquela mesma firma, yeah, com aquela mesma firma. O Quatendos aqui é o Frangi, o craque lá. Eu e ele temos um conexão muito forte assim. O gajo daqui é de Brian. Se tu escatiza, se não tu assim. Ah, os parei. Então, vocês acham que essa cena de bife é parecida da Portugal? Aqui é mais, eu acho que é mais intenso do que Portugal, porque aqui, jovens aqui do Bloc são da mesma escola, mas assim, fazem uns cenas que não dão para acreditar na mesma escola. Acho que em Portugal isso não acontece. Não sei, na verdade, não conheço muito bem como acontece em Portugal, mas... Ah, essas cenas de bife, essas cenas de bife aqui é um pouco difícil, sabes? Porque tipo aqui em Guiné é um país muito pequeno. E essas cenas de bife aqui, eu vejo o bife aqui como uma cena de brincadeira, cena de puto. Guiné é muito pequeno, entendes? E sentar bife com outra firma é bem fácil de pegar, como nós aqui somos mais velhos, não temos medo de nada, Aqui já é zona de paradise, zona de cima. Aqui é a zona onde os rapazes pausam para fumar um pouco, porque a zona de cima é um pouco chato, é um pouco complicado por causa do copo, essas cenas. É por isso que os rapazes sempre pausam aqui para tomar um coso e hoje, essas cenas. Porque a zona de cima é um pouco perigoso. Aqui assim já tem uma esquadra aqui perto, com bom de levar, e aqui sendo fodido, aqui eles batem muito. Aqui não é como na Tuga, que os copos te pegam, não te batem, não te fazem nada. Aqui é mesmo aqui não tens coragem de reclamar com um copo, já. Se te pegaram com um gás aqui, epa, fodido mesmo, é bem fodido. Achas que por causa do drill, os copos são mais... Intensos? Sim, intensos. Já. Até o nosso ministro da República, já falou sobre o drill. Ministro do Interior também, Bocha Kandé, já falou do drill. Ele disse que ele vai fazer de tudo para terminar com essa cena, essa shit, não sei o quê. E agora, pá, se te pegaram no street com baile a fumar, eles dizem assim, foi driller. Essa cena, você é driller. Hoje vamos te matar, não sei o quê. É por isso que aqui é bem fodido mesmo. Então é importante essa cena do drill aqui em Guiné-Bissau? Para nós é importante, porque nós vivemos com a música. Agora, e tipo, a música é uma coisa aqui muito forte para nós. Se não cantarmos, não vamos ter como fazer. Porque a maioria aqui, o futuro deles são a música. Outros ainda frequentam a escola, assim, mas outros não frequentam só cantar. Assim. Ele é de Caixa Baixa também. Drill aqui já está a evoluir, porque agora... O melhor da nova geração, Pensador, Lilás, são drillers. Eles não são drillers como nós, do bairro, sabe? Eles são mais os drillers sentimentais, aquela cena assim. Eles estão a fazer drill, mas só que não estão a fazer atitude de drillers. E agora eles são os melhores da nova geração. Drill aqui já está a evoluir pouco a pouco, só que apoio não é muito, porque eles dizem que é um cena de banditismo, não sei o quê, boa das cenas. Mas estamos aqui a fazer tudo o que é possível. Aqui já é paradise. Aqui é chamado paradise, tipo paraíso, porque para poder deixar tudo bem explicado, que aqui óbvio não pisa. Se pisares aqui, é fodido mesmo. Vamos lá. Primeira música da Caixa Baixa foi escrito aqui. Primeira música dentro de França, dentro de Paris. E por quê? Por que esse nome? Dentro de França. Zona danger. Sim, como estamos a viver. Estamos a viver como na França, estamos... Aqui em África, já não ia viver no Bissau, como em França. O que vocês acham dessa cena dos bairros de França? Ah pá, bairro de França, eu quero conhecer Paris um dia. Estamos bem fixe. Bem fixe mesmo. Eu quero conhecer Paris, eu quero viver lá.
eu admiro como os rappers franceses, o bairro, aqui começamos. Aqui que é paradise, onde dos caixas, já. Aqui que é paradise. É o bloco. Paramos ali, também lá. Aqui é o nosso bloco. Paradise. Chamamos de lá em cima, Tóquio. Achas que para alguns rapazes daqui o drill é a única saída na vida? É tipo, não fazemos drill só para um dia enriquecer, ok? Nós somos tipo, Estado nos vê como um bandido, ok? E a música é a única forma de conseguirmos expressar o que sentimos, a única forma de fazer chegar a mensagem. Yeah. Eu posso estar aqui em caixa, como estou aqui nesse momento, e um americano lá em América pode me conhecer através das minhas músicas, essas cenas. Yeah. É por isso que gostamos bem da música. É a única forma de transmitir o que vivemos com people, essas cenas já. Então, não é drill somente que fizemos. Fizemos trap, rap, fizemos. Mas temos segredo, vai ser. Gostamos de cantar o que vivemos. Como o nome do nosso álbum, Realidade que Nunca Vive. Eu gosto da experiência que ele nunca vive. E vocês acham que é possível viver como a drill? Porque a drill, fazer música, virar o seu trabalho. Acho que sim. Porque a PQM2 é daqui. PQM2. Maduan. Mas ele nasceu aqui? Ele nasceu aqui. E ele nem nasceu aqui em capital. Ele nasceu em Jeto. E Shoshan One de PMM. Edi de PMM. G-Books. Falecido G-Books. Rest in Peace. É daqui também. Vários rapazes que estão a fazer sucesso na Tuga são daqui mesmo. Apolo também. Mano Halloween, Bruxa Halloween, é daqui. Boa, rapazes, já estão a fazer sucesso. Já na Tuga, França, diferentes zonas. Aqui tem fonte de talentos. Aqui vamos brilhar. Temos vários talentos aqui. Não estamos a pensar só fazer grana com a música. Porque aqui também estudamos. Temos um sonho de ser um dia um doutor, o que é que é. Mas como? Os mais velhos nos criticam. Quando vemos a fazer grill, dizem, esses miúdos estão vão crescer bandidos. Muitas coisas eles nos criticam, mas nós não ligamos com as bocas. Não. Fizemos aqui e nós gostamos. Aqui fazemos drill, mas não roubamos ninguém. Não roubamos ninguém. Temos essas cenas de roubar, essas cenas, não sei o quê. Só então, cantamos. Tem muitos preconceitos sobre drill aqui. Aqui há até muito. É como já disse, é que o nosso ministro do interior já nos ameaçou. De nos pegar, trancar essas cenas. Temos que ser um pouco mais cauteloso. Aqui podemos utilizar o baile, mas tipo, ao sair na estrada, tens que colocar no cartucho mesmo. Tens que colocar no cartucho. Eu sei que é uma cena de bife, aqui nós agora não estamos a tratar do bife, estamos a tratar só de paz, união, conexão. Não queremos mais essas merdas de tchim-tchim, aquelas brigas, não. Eu sei que em Brasil tem tipo regras nas favelas, tipo ninguém poder roubar dentro do bairro. Aqui também, aqui é assim. Mas é tipo, aqui é a mesma cena. Aqui no bairro, dentro da zona, ninguém pode roubar. E ainda é mais perigo se rapaz de outra zona pisar aqui para tentar fazer o roubo. Epa. Isso já é fodido mesmo. Caixa baixa, quando mete conosco. Não aceitamos isso aqui, não gostamos tipo de agredir ninguém, mas ao pisar, não há solução, temos que dar mesmo. Aqui consideramos o nosso bloco central aqui, é aqui que tudo começou, aqui dentro mesmo. Sempre queríamos dar uma fuga durante a quarentena, pousávamos aqui, é aqui que surgiu a ideia de fazer a música mesmo. Aqui que é o nosso bloco central. Aqui. Eu já fiz letra aqui. Quando nós estávamos a preparar fit. Frangi, BC, Rola B. Está aqui também. Um rapaz, BC. Sim. Já fizemos também um projeto aqui. É aquele projeto que fizemos, um vídeo, e o nosso produtor faleceu. Rest in peace, mano Kennedy. É aqui que tudo começou mesmo, Começamos a cantar aqui, surgiu a ideia de cantar também aqui. Escrevemos a nossa primeira música aqui. É por isso tipo, que escolhemos aqui como nosso bloco central. Mas somos de diferentes zonas. Mas como caixa baixa, não é mesmo?
E caixa, e caixa, todos quase, todos moram aqui. Aqui em cima, os cocentos é que coordenam aqui. E lá embaixo já é a zona dos caixas. É por isso que fizemos tipo um conejo. Porque ninguém sabe quando vai haver um ataque dos ovos, já. Se bater aqui, epa! Vai fudido, mano, vai fudido. Como aconteceu um ataque de ovos aqui? O jogo aqui é mesmo sendo como sendo da Tuga, rapazes de bote, só que aqui é mais como UK, porque os rapazes usam shot menos, usam mais o chino, bad machine, porque os rapazes dizem que o shot faz barulho, chama a atenção dos cops. Yeah. Aqui quase cenas de pulo é mais parecido com cenas de UK, usamos mais o Rambo do que shot. Yeah. Yeah, mas é quase a mesma cena como cena da Tuga. Rapazes de bote, de repente na tua zona, é pá, já é bago mesmo. Eu uma vez um puto tentou na minha zona, epa. Eu estava com ele, Lazerson. Já, um puto bateu na minha zona, epa. Eu tive que dar bago, porque se eu não dar para ele, epa, eu vou levar. Estava com um rapaz, estávamos nos dois, e eles eram cinco, mesmo assim. Meteram na fuga. Yeah. Agora a última pergunta da entrevista, falo essa pergunta sempre, cada vez. O que é o time de futebol favorito de vocês? Epa, eu sou Sporting, o meu puto joga lá. O meu puto está a jogar em Sporting na Tuga. Agora o que são as redes sociais de vocês? Eu, Brenner King 400 Root, ou BK 400 Root, no Insta e no TikTok, Brenner King 400 Root, YouTube, Brenner King 400 Root, yeah. Muito obrigado, mano. Muito obrigado. É, mano. Obrigado. Obrigado pela oportunidade, mano. Tamo junto. Agora.